Olá, meus trocadilhos e trocadilhos, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. E se você tá afim de fazer um suquinho de laranja pra dar aquela relaxada e sem fazer muito esforço, eu tô aqui fazendo um unboxing da espremedor de frutas da Mundial Turbo Citrus Premium, pra você poder fazer aquele suquinho de laranja e dar aquela relaxada no seu dia a dia. Então, bora aqui de unboxing e minhas primeiras impressões. Trocadilho. Mais uma compra que eu fiz aqui da Amazon. Bora aqui, eu comprei na Prime Day aqui, né? Pra quem quiser saber o produto, tem aqui link na descrição. Descrição não, no comentário fixado. E com isso você consegue, se você também assinar junto, a Amazon consegue frete grátis e outros benefícios e tudo mais. Mas a Amazon comprou, é garantia de certeza. Se der algum problema também tu pode falar com eles. Bora aqui, vai acelerar pra abrir a caixa e testar o produto, fazer o unboxing. Ó, veio aqui o espremedor de... Turbo Citrus Premium Mundial. Eu tô comprando aqui porque espremer laranja na mão é um saco. E eu tô comprando ela aqui justamente pra poder agilizar minha vida de espremer suco, tem laranja, limão, de maneira de frutas secas de modo geral. Aqui vocês estão vendo aqui a embalagem, suco natural, só dava uma rápido. Os detalhes de dupla rotação, acionamento automático. Acompanha cone extra pra limão, ou seja, dá pra pegar coisa de limão. Desse lado aqui, mais características do produto. Não vou ler tudo. Se vocês quiserem ler com calma, é só pausar. Ou tipo, ver devagarzinho, mas não vou ler aqui. Mas tem cone 2.1, tampa de proteção, acionamento automático. Aqui desse lado, acho que é a mesma coisa. E aqui, outros detalhes de suco de laranja e limão, que é o foco deles. Mas vocês vão ver, vamos testar ele aqui. Vamos abrir primeiro, né, antes de testar, né, que é importante. E já ver o que vem aqui. Aqui. Abriu, ele tem aqui uma coisinha extra, que eu acho que é aqui o de laranja ou de limão, né? Mas acho que dá na mesma, no final das contas. Vamos descobrir se tem diferença. Tem aqui ele, eu comprei 110 volts, né? Mas acho que tem a opção de 220, dependendo onde você more. Oh, caramba. Dentro tem nada. Vou tirar a caixa. Vou tirar aqui. Não tem muito segredo. Tem uma tampa. Que tampa bonita. Parece de... Não é acrílico, não é porque acrílico quebra. Mas tem algum material resistente, algum plástico resistente que não quebra com queda. Temos aqui a tampa, né? Que eu não sei se é exatamente igual a essa. Talvez, né? Se... Vou melhorar aqui porque é tudo preto, né? Mas acho que dá pra ver direito aqui os detalhes. Depois eu filmo com mais calma. Temos aqui, ó, o cestinho, que provavelmente é aqui onde fica o bagaço da fruta, onde fica as coisas que não é pra cá. É tipo uma peneirinha. Tem o manual aqui dentro. E tem aqui onde que vai ficar o suco, né? Tudo mais. E a tomada. Isso aqui é praticamente um unboxing. Vou colocar aqui de volta. Deixa eu ver se encaixou. Deixa eu encaixar certo. Acho que tem que encaixar na posição certa. A gente já vai descobrir aqui qual que é a posição certa. E vamos dar uma olhada aqui no manual. O manual é uma folhinha simples. Se qualquer coisa assim, se eu não ler, dei uma pausada no vídeo para ver mais detalhes. Mas tem aqui um monte de letra miúda. Não sei se vai pegar legal. Mas vou deixar aqui para vocês. Tem todos os dizeres. Espero que capte legal aqui. Tô tentando. E tem 15 instruções. A montagem do aparelho, parece que a gente já vem montado, né? Instruções de uso e como limpar. Tá aqui o manual para vocês. E no verso deve ter coisa de como utilizar, acidentes, tudo mais. Tem telefone aqui do saque também. Bora aqui então botar esse aparelho aqui para funcionar e descobrir mais detalhes. Eu vou aqui montar ele para vocês e testar um pouco do produto. Depois aqui vocês vão ter a minha opinião.
Bom, gente, vocês já estão vendo aí que eu já usei algumas vezes aí o espremedor de frutas, tanto para fazer laranja quanto para fazer limão. E usando ele, né, por algumas vezes, eu consegui perceber algumas coisas, né? Que depois que tu espreme o suco, por mais que ele tenha uma peneirinha, né, e tire bastante parte do bagaço, é sempre bom você, na hora de colocar no copo, usar uma peneirinha extra, né? Uma parte, para poder deixar o suco bem mais puro, né? Sem, tipo, essas sujeirinhas que às vezes incomoda alguém. Essa foi uma das coisas que eu reparei pra deixar bem legal o suco. Mas ajuda pra caramba, tira muita coisa mesmo. É a peneira que já vem na própria kit, né? Aí depois disso, depois de usar algumas vezes, você vê que a limpeza não tem nenhuma grande dificuldade. É jogar ela na água, passar uma esponja que tu consegue deixar a peneirinha simples, né? Com todo o sisteminha. Eu achei um pouco o cabo pequeno. Se você tiver alguma parede com tomada próxima, beleza. É o ideal que você tenha um balcão com tomada próxima. Que se você não tiver, vai ter que ficar arranjando uma extensão para poder ficar usando ela. Eu achei pequena, mas deve ser também pelo custo dela, né? Por isso que eu acho que eles economizaram no cabo. Aí uma coisa ruim, que tipo assim, tem um lado bom e um lado ruim, né? Ele vem com dois suporte, né, pra espremedor, né? Eles não são diferentes, pelo menos eu não consegui ver diferença nenhuma. Eles são tanto pra laranja quanto pra limão, que é bom que se você perder um, você tem outro. Mas em compensação, na hora de guardar, eu achei que, tipo, deveria ser de algum formato que desse pra caber dentro do próprio cesto. Mas no final das contas, você vai ter que guardar um na gaveta e o outro você pode deixar na máquina, né? Mas nunca guardar os dois juntos. De uma maneira geral, né, esse espremedor aqui da Mundial, o Turbo Citrus Premium, ele é um dos mais baratos, né? Eu acho que, se não me engano, ele é o mais barato da Mundial e o de todo o mercado. Ele é um espremedor de entrada que vale a pena se você tá cansado de ficar espremendo o suco na mão, né? Eu tava bastante fazendo isso e ficar cansado para espremer o meu suco. Ele é um bom custo-benefício para tu querer pelo menos não se esforçar tanto, né? E a única coisa que você tem que tomar cuidado com ele é que você tem que não forçar muito, que às vezes eu dava uma força extra, mas eu acredito que com o tempo, se você usar uma força muito forte para espremer o suco, pode ser que dê algum ruim. Eu recomendo fazer uma força mínima a pressão que você exerce, né? Então é isso, gente. Essa foi minha review do produto. Me comentem se vocês já compraram, se não compraram, se tem interesse. Comente aí se tem alguma dúvida que eu posso responder na medida do possível, né? E obrigado por assistir o canal. Tem bastante vídeo unboxing aqui de eletrodoméstico, de coisa nerd, de lâmpada e tudo mais. Então dê like tudo aqui se você gostou do vídeo. Compartilha, passa pros amiguinhos e tudo mais. Beleza? Tem outros vídeos aí na tela final. Fui!